A cabeça é grande, mano. Uma coisa assim que a gente que é daqui, a gente vê esses russos enormes, assim, a gente pensa assim, mano, o que que esse cara come? O que que tem diferente? A dieta, o que que tem na Rússia? Como que é a dieta dele? Расскажи о своем питании. Они говорят, вот там русские такие огромные, как вы такими становитесь? Я за время того, как занимался, понял, что питание является основой большого веса. Самое главное правило: чем больше съел, тем больше стал. Ele aprendeu, claro, que a alimentação é base do resultado. Então, mais você come, maior você fica. Какая бы ни была программа тренировок, она будет полным. Ну, она просто ничем будет ничем, если ты не будешь хорошо питаться. И даже тебе, если составить программу Feel Hit или Kai Green, без должного питания программа не будет работать. Это нужно знать всем. Você não, independente do como você se mata no treino, você pode treinar com Phil Heath ou Kai Greene, se matar no cada treino, mas se você não come direito, se você não tem alimentação certo, isso tudo vai ser como desperdição, porque sem alimentação você não cresce. На массоноборе я питаюсь от 6 до 8, бывает, доходит до 10 раз в день. Это небольшие порции. Каждая порция включает в себя цельнозерновые, белок и обязательно зеленые овощи. Em off, ele come de 8 até 10 vezes por dia. Sempre as Nossa Senhora. porções são pequenas, não, ninguém come das quantidades enormes, mas ele come Muitas vezes. muitas vezes. Isso sempre com proteína, com fonte de proteína, com verdura e com qualquer coisa de. Fibra, Carboidrato, fibra. fibra. Fibras, fibras. Sim, fibras. Ele consegue contar o cardápio dele de um dia no off, assim, que ele come na manhã, que ele come no almoço? Есть какая-то у тебя прям вот меню, чтобы сказать, что ты ешь утром, что ты ешь там тогда, что ты ешь. Да, есть. Утром это обязательно каша, это большое количество цельнозерновых с молоком. Туда я кидаю два банана, джем, Entendi вот. duas palavras. И омлет, скорее всего, так. Omelete de Café da várias. manhã, primeira Café da refeição. manhã, sim. Café da manhã. Depois, Banana. aveia. Dois banana. Pão integral. Ovo, Ovo, omelete, né? omelete de ovo. Então, desse tipo. Потом я выпиваю протеин, Depois ele toma whey. все необходимые витамины, добавки. Todos Витаминку. multivitamínicos, todo suplemento. Да, потом я делаю прием пищи. Это цельнозерновые, возможно, это будет стейк, либо стейк из говядины, либо из рыбы. Вот. E depois já vai o steak. Então, É, tu toma carne, né? Carne. carne Carne vermelha vermelha. ou peixe, e desse jeito já vai Vai continuando. Sim. isso, continua. Aí carboidrato com É a com carne. carboidrato, sim. Com a Então carne, aí. é sempre com verdura. Isso também eu acho que é muito importante, que alguém que toma, consome muita proteína, sempre tem que tomar verdura e Verdura. fibra. E usa para. também bastante suplemento, whey, essas Sim, coisas. ele usa bastante, sim. Ele gosta. Ele sempre vai Vai complementar. vai complementar. Isso. Que até ele come muitas vezes por dia, mas sempre Entre as entre as refeições, suas refeições, dá ele aquele. vai, Vê sim, que eu vai tô tomar falando qualquer coisa. certo. É um Sim, complemento, né? eu Dá. também faço, também faço. Não, um garoto também é tudo assim, é importante. É um pote de whey a cada 3 dias. 3 dias. E a proteína, вот это вот, за 3 дня уходит у меня. Ох, я пью очень мало протеина, у меня всего лишь одна порция в день. Ele está tomando, tá. Креатина. Едим креатин, ты Креатина, пьешь? colher de sopa, на colher de sopa. De colher. Креатин я втираю в мышцы. Ele gosta de usar como a pomada de Eu gostei desse rosto aí, mano. Eu gostei já desse rosto. É, tá explicado. Você vê que eu não, galera. Eu não tava errado. Eu só tenho que ficar mais tempo nesse caminho aí, que eu chego lá. E ele faz muito cheat meals.
Я думаю, ты понял. Я не делаю читмилы, но я кушаю все, что хочу до 12 часов дня. То есть я могу съесть и бургеры, я могу съесть торт. Наверное, даже до 3 часов дня я позволяю съесть все, что хочу, пока обменный час стал замедляться к вечеру. Или ты рефисионж ливриш, но или префиза фазер, префири фазер рефисионж ливри, например, парче до дия. No começo do dia. No começo do dia. Ah, eu prefiro que faça no começo do dia a refeição livre? Sim, a refeição livre é depois que ele treina, depois se ele comeu qualquer coisa, ele pode fazer um pouco de, você sabe, gastar caloria, fazer até cardio, qualquer coisa assim. Então, ele não, em off, ele não restrita muito que se ele quer, isso não acontece todo dia, claro, mas se ele quer, ele pode se permitir. Ele, sim, tem. Esse aqui também. Sim. É. Porque com, ele se permite todo dia. Isso, com o nível do treino dele, é, ele mas pode é, ser. Precisa. Mas, sim, precisa. Precisa, isso, senão. Isso também os pessoas que assistem nossa podcast têm que entender que eles estão no nível de treinamento imenso. Sim. Então isso, cheat meal, só faz bem para eles, mas nem faz bem para caras que está mexendo no celular durante o treino. Isso é muito diferente.